Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Vim aqui mostrar para vocês hoje a abertura de caixa da Natura do ciclo 5 e 6. Abriu para mim a antecipação dos kits Dia das Mães e pedidos para o ciclo 6, né? O meu ciclo, na verdade, se encerra hoje. O ciclo 5, o meu, se encerra hoje. E aí, tava lá disponível para fazer pedido para o ciclo 6. E eu fiz primeiro do ciclo 5, logo em seguida fiz do ciclo 6. E hoje chegou aqui na minha casa quatro caixas de produtos. Tem uma caixa que eu tive que abrir e tirar porque era uma caixa fechada de sabonetes. E quando o entregador chegou aqui na minha casa, tava chovendo muito. Eu demorei demais a abrir a porta porque o cachorro também tava ansioso. E aí a caixa acabou molhando. Então eu tirei todas as caixas de sabonete dentro da caixa principal para não estragar meu produto, tá? Tá aqui, ó. Tá tudo arrumadinho aqui, ó. As caixinhas são caixinhas de framboesa e pimenta rosa. É uma caixa fechada, vem 25. E as outras caixas eu vou mostrar para vocês agora. A gente vai abrir juntinhos, tá bom? Um beijo. Gente, engraçado que eu pauso o vídeo, né? E eu me despeço assim, eu falo um beijo. É que eu ainda tô aprendendo essa arte de fazer vídeo pro YouTube. E aqui, ó, tem uma caixa aqui, ó, cheinha de kits. Esse aqui tava nas imbatíveis, é kit do Seve, que vem o hidratante, o sabonete líquido e o óleo. Tava numa promoção muito boa, comprando quatro. Ui! Fazendo besteira. Comprando quatro kits. E aí eu pedi os quatro combinhos para aproveitar a promoção. Tava um preço bem bacana. Eu quero montar cesta e também quero desmembrar. Eu tenho boa saída de óleo, porém. Óleo Seve, eu tenho recebido muita queixa das clientes, falando que a fragrância já não tá mais a mesma coisa. Então, gente, esse de orquídea negra, ele é muito bom. Eu quis aproveitar, porque diferentemente do óleo Seve tradicional, na minha opinião, também ele tá mais forte, né? Mais evidente do que o tradicional. O tradicional eu acho realmente que a fragrância diminui um pouquinho. Alô, Natura, vamos ver isso aí. Tá? Aí eu pedi quatro combos dele, tá aqui os produtinhos. Aqui, ó, quatro. Eu tenho um ali, mais três. E mais esse. Aí isso aqui tá incompleto porque eu pedi aquele kit de avelã e cassis. Aqui só estão os hidratantes, são hidratantes de 100 ml. Eu acho que vem. Não lembro se é um creme para mãos ou um sabonete. Deve estar nas outras caixas. Aí eu vou abrir e mostro para vocês. Vou deixar até aqui separado pra gente ver juntos, tá? Amostrinhas que o Ilha Secreto foi resgate de ponto, porque eu pedi um kitzinho do Ilha Secreto. E a amostrinha do Luna Força, que é lançamento. Eu pedi Luna Força também, a gente vai ver. Aí aqui, mais um do Seve, tá aqui perdidinho. Pedi duas canecas de crer para ver. Eu sempre procuro pedir um item de crer para ver. Essas canecas estão muito bonitas. Eu tenho dela na versão azul. Eu amo. Tô terminando agora de fazer meu jogo de pratinho. Ai, gente, só eu mesma, né? Olha que lindeza. Maravilhosa. Já pedi duas. Essas aqui também, as canecas de repente eu vou usar na Páscoa, porque eu tô também trabalhando com chocolate da Cacau Show. E aí eu quero fazer kit com trufa, né? Botar no saquinho de presente, amarrar com laço, acho que vai ficar bem bonito. Esse aqui é do Crisca Drama. Eu pedi, acho que dois. Tem dois Crisca Drama aqui. E tem um desodorante aqui, deve estar na outra caixa o restante. Ah, tem dois desodorantes. Tem dois desodorantes. Então, são incompletos meus kits. Chegaram aqui pela metade. Tem um Deo Corporal do meu primeiro humor. Acho que foi brinde do sarrafo. Porque eu acho que eu alcancei 300 pontos. Não me recordo. Aqui tem. Abriu aqui. Aqui tem dois sabonetinhos do Essencial Exclusivo. E os dois hidratantes também do Combinho. Tá aqui. Fiquei meio triste porque o hidratante não vem com lacre, tá vendo? Até vem na caixinha, mas não vem com lacre. Então, acho bem chato vender desmembrado, mas não sei, vou ver. É assim, porque às vezes eu gosto de tirar da caixa, né? E vender na cestinha e tudo mais, mas aí sem lacre eu já acho mais complicado.
Aqui é o Ilia Secreto. É o desodorante hidratante corporal perfumado. É hidratante, né? Eu pedi aquele kitzinho do Ilia. Eu vou achar aqui os outros itens que vem junto. E muitos. Eu pedi 10 kits daquele de Avelã e Cassis, esse aqui, ó. E aí vieram os envelopinhos aqui de todo dia. Estão bem bonitos. Eu vou abrir um aqui que eu achei bem bonito. Que eles vêm com alça, né? Achei bem interessante. Olha que bonito, gente. Lindo, né? Vem com uma etiquetinha falsa aqui. Amei. Natura arrasou com essa embalagem. Mais uma caixinha aqui. Ai, gente, eu tô muito animada com esse Dia das Mães. Eu confesso que esperava mais do Natal. Vendi bastante coisa, vendi cesta, vendi kits, mas eu ainda esperava mais. E agora eu tô com uma expectativa imensa com relação ao Dia das Mães, né? Eu não quero me frustrar. Eu tô muito animada, já tô divulgando bastante. Vocês que são consultoras também estão aqui no meu canal. Vocês estão divulgando já? Como é que já estão os preparativos para o Dia das Mães? E os clientes, como é que estão? Estão animados? Vão, pretendem comprar presentes para a mamãe, para as mamães da família, irmãs, tias, vovós? Queria saber de vocês, porque pelo menos na minha família, eu não compro só para minha mãe. Acabo comprando para as minhas irmãs, compro para minha madrasta, que ela para mim ela é como se fosse uma mãe. Compro para minha avó, acabo comprando para mães que são queridas, assim, que estão ao meu redor, que são muito queridas. Eu queria saber se funciona assim com todo mundo. Aqui, gente, eu não lembrava de ter pedido essa caixa, mas tudo bem. Tem duas caixas aqui de sabonete. Ah, não, sim, pedi sim. Sabonete sortido, é pedido de cliente, tá? Duas caixas de sabonete sortido. Ele vem com esfoliante, tá vendo? Eu acho que é aquele antigo de ameixa e flor de cerejeira. É ele mesmo. Nossa, eu amo esse sabonete. Olha, não falei que tava completando minha coleção? Tem aqui um pratinho que completa a minha coleção, né? Eu fiz um joguinho com quatro canecas e quatro pratinhos. Então, esse é meu. Sempre eu faço uma comprinha aqui. Quem tá acostumado a me seguir vai saber que eu sempre faço um pedidinho pra mim. Pedi duas caixas de Ecos misturado, esfoliante e cremoso, porque eu tô sem nenhuma caixa de sabonete da Ecos. Aqui um Luna Absoluta, é pedido de cliente. Tinha lá, tava no Empório, esse hidratante de maracujá. Eu quero ver se eu tenho ali ainda uns sabonetes daqueles massageadores. Ai, gente, eu acho que vai ficar muito bonito um kit com ele, né? Nossa, maracujá é a fragrância de Ecos que eu mais vendo. Então, eu pedi dois daquele hidratante. E aqui ainda de Ecos tem um combinho de. Ih, aqui. Sabonete esfoliante e o refil é pedido de cliente, tava na promoção, né? Comprava um, ganhava o outro. Do ciclo 5. Tá tudo misturado aqui, mas acho que aqui só veio do ciclo 5. Aqui eu pedi algumas sacolas de crer pra ver. A sacola foi resgate de pontos. E aqui é a embalagem de algum kitzinho que eu acho que é do Ilia. Eu acho que é do Ilia, gente. Ah, é do Ilia. Tá aqui o nome. Aí tem duas caixas de sabonete aqui também, que eu pedi tâmara e canela. Eu tô com bastante variedade de sabonete agora, porque eu andei um tempo sem nada praticamente. Mas agora, essa época do ano, esse de framboesa e pimenta rosa, eu quis comprar a caixa fechada, porque o sabonete dele é rosa. Eu achei que vai ficar lindo nos kits que eu quero fazer do Dia das Mães, vocês concordam? Acho que vai ficar muito bonito. Aí pedi esse Body Splash Flor de Maçã, tava no Empório também, tava um preço razoável. Eu já vi mais barato, mas eu pedi porque eu tô sem Body Splash ali e essa fragrância o pessoal gosta. Aí aproveitei a promoção dos óleos trifásicos de Ecos, comprando dois, saiu um preço bem bacana. Pedi
confusa aqui, tá, gente? Desculpa. Ah, tá. Pedi 5 cremes para mãos do Luna Radiante. Que eu tenho um sabonete ali. Eu quero fazer um kit. Kitzinho pra botar na caixinha de acetato. Tá, não tá focando bem, mas é bem bonito ele. É dourado. A embalagem fica bem bonita, ó. Deu pra ver? Acho que dá pra ver melhor assim, né? Aí eu quero fazer o 5 kitzinhos. Um kit do Ilia, que foi pedido de cliente. Vem o sabonete líquido e o Del Corporal. Não, o hidratante. Ah, pedi 2 álcool de algodão também, que é um pra mim e outro pra minha filha. É, eu tinha dado outro dia um pra minha filha e eu acabei usando. Vieram amostrinhas aqui de capim, limão e hortelã. Eu acho, não lembro se foi eu que pedi ou se veio pra mim. E mais uma amostrinha do Ilia Secreto. Então, a segunda caixa. A terceira caixa e última, né? Porque a quarta caixa é a caixa de sabonete que eu já desmontei. Tô fazendo uma bagunça aqui, gente. Depois vou arrumar tudo, organizar meu estoque. Tô organizando já minha vida pra deixar tudo pronto pra semana do Dia das Mães. Para mês que vem, né? Porque mês que vem tem Páscoa, eu trabalho com chocolate cacau show. Aí eu quero também fazer uns kits mistos. Só ainda tô estudando como, que é pra a fragrância das coisas não passarem para o chocolate. Mas de repente eu vou fazer com maquiagem, aí é bem mais tranquilo, né? Olha, gente, os outros itens, né, do kit de avelã e cassis, eu falei que pedi 10, né, aí tinham 5 aqui, 5 hidratantes, aí mais 1, 2, 3, 4, ah, não, é sabonete líquido e hidratante, olha, então é sabonete líquido e hidratante, eu pedi 10 kits desse. Então, estão todos aqui. Eu vou contar direitinho pra ver. Aí, ó, os 2 essenciais exclusivos que vieram naquele kit do... Que vem junto o hidratante corporal, que eu reclamei que vem sem lacre. É o hidratante corporal, o Del Parfum e o sabonete. Gente, eu tô curiosa aqui, ó, no Luna Força... Ainda tô pensando se eu vou abrir um pra deixar de demonstrador, vou experimentar a amostrinha, vou ver o que eu acho, se eu achar ele maravilhoso, eu vou abrir. Esse aqui também foi resgate de ponto lá do sarrafo. Confesso que eu nunca vendi nenhum frescor de buriti, só de maracujá, na verdade, que eu já vendi. Eu tenho dificuldade de vender os frescores de ecos, embora seja uma delícia. Mais um. Aí aqui, os desodorantes hidratante corporal. Daquele do kit do Crisca, né? Que vem aqui. A colônia e o Del Corporal. Ai, gente. Mais uma caixa de sabonete que foi brinde do sarrafo. Um hidratante que foi brinde de sarrafo. E, gente, olha, eu gostei bastante. Deu pra ganhar bastante brindezinho. Aqui mais sabonete líquido de avelã e cassis. E mais, e mais, e mais, e mais, e mais. Muitas embalagens, sacolinha de crê pra ver. Essa aqui deve ter sido resgate de pontos. E mais as sacolas dos kits. O kit do Ilia Secreto. Eu pedi pra deixar aqui na pronta entrega. Uma fragrância que agrada bastante. Eu confesso que acho bem doce, mas todo mundo gosta. Então, quem tem que gostar são os clientes, né? E mais um Luna Força. Foram 3, também estavam imbatíveis pra mim. Com preço bem legal. Eu vou cadastrar esses produtos lá na minha lojinha da Shopee. Quem tiver interesse, eu vou deixar o endereço na descrição do vídeo, tá? Ainda tem aqui, ó, revistinha do ciclo 8. Ai, gente... Eu adoro. Mais sacolinhas. Gente, eu fico louca, louca. Quando eu faço pedido, eu fico ansiosa pra chegar. E a embalagem aqui do kit do Ilia. Tem bastante coisa aqui, tá bem bagunçado. Eu tô muito animada.
Conta para mim se vocês estão gostando dos meus vídeos, tá? Se inscreve no meu canal, deixa o like, ativa o sininho para receber as notificações. Eu prometo postar mais coisas, tá? Obrigada por estarem aqui comigo, eu tô muito feliz. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.